Olá! Olá, crianças! Olá, adultos! Olá, adolescentes! Tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou fazer um rico versus pobre. Gente, eu me inspirei no canal do Isaac do Vine para fazer esse vídeo. Eu vou deixar no link da descrição o vídeo que ele fez. Ele fez o 1 e o 2. Eu também vou fazer um 1 e o 2, eu vou fazer uma playlist, uma série desse rico versus pobre. Então deixe nos comentários se você quer mais rico versus pobre. Então, só pra explicar, rico versus pobre, você vai fazer cenas, eu vou fazer cenas que tem o rico e tem o pobre. Tá bom? Então, vamos lá pro vídeo? Cadê minha mesada? Ah, é, filha, sua mesada. Eu esqueci disso. Então, sua mesada é isso daqui, tá bom? Pode ser? Ai, pai, tá bom, né? Podia ser mais, né? Mas dá pro gasto. Ai, cadê minha mesada? Ah, é, filho, esqueci. Toma aqui. Isso já tá muito bom, né? Ah, pai, 5 centavos? Eu quero mais. Ah, você quer mais? Pera aí que eu já volto. Eu já vou pegar mais. Vou pegar mais uma mesada e, cê, e eu já te dou. Peraí. Filho, peguei. Ai, tá muito pesado. Pai, o que você vai fazer com essa mesa? Filho, você não quer mais mesada? Eu vou te dar então. Não, pai, não, não. Peraí, filho, aqui é muito pesado. Então eu vou te dar a mesada então. Do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu like e espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui e